Está uma reunião ameno e está tem vários pontos de agenda importantes para o futuro de nosso país e da constelação de construção de reino. E onde é coisa que nossa base executa é a solução de democracy deficit. Tem quatro modelos que o Wardo propõe e o Danish modo de opinião de nossa fração está que é o mais importante. Também ainda nós temos incertidumbre tocante a RAF, tocante a outro REGSWET e Lands Packet. A matriz de Lanti WAC. Nós temos alguns de nossos colegas na Papia que já a Roma não tem placa, a Roma não tem fundo para invertir, etc. E me tem que babucar sempre para sobre a Corsou com San Martin, da FIA Fehulanda na 2% e nós neste FIA riba mercado internacional na 5.3%. Se nós põe 1.5 bilhão que nós deve Hulanda de Corona, se tem um banda, igual que outro 4.2 bilhão de deve. Se nós por refinanciar esse via Hulanda na 2%, sei que a gente se escapa entre 120 e 150 milhões de florins para ano. Então, essa é a placa que nós podemos usar para invertir na ensinança, crise social. Então, nós estamos com uma versão. Então, realmente, nós estamos com um governo que gosta de queixa, parlamentário de coalição, que gosta de queixa, 13 costas emocionais de lante, mas tem uma solução fácil de lante e bom que atua arriba. Ah, não, porque a rafta atrapa arriba a sua autonomia. Bom, não pode estar um país autônomo se não está solvente. Então, é um país que depende financeiramente de outro. Agora, bom, Marco, a boa marcha, segundo nós temos que começar a financiar nossos débitos. Primeiro, pandemia con nuestro submercado internacional. Interés con nuestro trabajo y nosotros trabajamos más. Entonces, lugar de ir en dirección de fallecimiento, mi nota guapa aquí con nosotros toma el paso y junga o traja proactivamente con Holanda para financiar full nos debe, no solamente 1.5 billón. Entonces, más por impresionar ese iba ministro presidente y ministro de economía, último viaje con el parlamento, van a hacer y costan fácil para liberar fondo. ¿Cuál está el tema también de señora de Veuto? Está hecho con el rubiano en Cuta y que vive en Holanda por voto también a la primera cámara. Entonces, muestra que la política en holandesa comienza a campaña hasta en nuestra isla. ¿Cómo está mire el desarrollo aquí? Ese es un ojo interesante. Un otro cosa que señora Veuto que hace e que quita e verplicht of e registrati verplicht para votar vota den eleksjona europeo. Tur fraksjon di Aruba by May, se si bon nostur ta votando pa eleksjona europeo, se que men conosco tin mas interes y mas influencia en anan. Eso es algo muy interesante. Me acuerdo que en el último época algún miembro del parlamento holandés te explica cuando estaba en campaña en Bonaire y otro isla. Entonces, me da más diálogo y más input nos tiene, mijo. El modelo danés que nos favorece a Duna, cada un de isla, Corsó, Aruba, San Martín, un asiento dentro de la cámara. Se lo cambia turcos para nós, para sobra, e sei que me conosco para pôr costos para agenda também de Trade Camber. Algum fracção me saco está sostenendo de Duna e delegado na especial um voto. Se está agora tem um REGSWET, Aruba, Corsó, San Martín, para mandar um delegado especial, agora que não pode votar, não quer dar um voto. Mas já, essa está uma solução menos favorável para sobre se votar solamente agora tem um REGSWET, mas não tem capacidade de afetar a agenda de Trade Camber. Então, realmente, nós queremos que o modelo da Nesta um bom opção. E me que nosso WAC mais de sair no futuro, se nós chegamos a soltar a democracia, a resolver a democracia deficit. Dentro do Danish model, nosso Aruba tem eleição para eleger membro de Trade Camber, que vai representar a Aruba dentro da Trade Camber continuamente. Então, nosso WAC cambia na grande terreno, que nós esperamos que possa ir para uma melhor cooperação entre Aruba e Holanda.